aí, seus top, aqui é o Jota e bem-vindos a mais um vídeo, pessoal. E hoje eu tô aqui, não com o Stux, mas eu tô com o meu gatinho aqui. Eu vou ter que mostrar. Ai, calma, bebê, calma. Olha aqui, coisa mais lindinha. E né, que é mais importante, se você gostou, o nome dela é Pelíquia. Comenta aí, Pelíquia, que eu quero hashtag Pelíquia, né? Então com o Stux também, fala aí, Stux. Ah, não, beleza, né? O menos importante, né? Agora ele tá com gatinho, né? Não. A Pelíquia, tipo, Jota, tipo, relaxa, a Pelíquia é o amor da minha vida. Você respeita a Pelíquia, tá? E vocês viram que a câmera tá assim porque eu tô gravando com ela no colinho aqui. E ela vai ficar aqui, tá bom? Tá bom, Pelíquia? Ah, meu Deus. Não vai fazer arte aí, tá bom? E galera, a gente tá nesse mapa de parkour aqui. Please join a team. Na versão 1.13, né, filho? Stux, entra num time aí. Eu vou entrar no time. Eu quero ser o vermelho. Tá, eu vou ser o azul, então. Sou azul. Tá. Eu sou azul. Tá, como é que tu sabe que tu é azul? Vai, clica aí de novo. Eu vou ficar longe. Tá, ó. Sou azul. Lá em cima tá escrito Map Progress. Eu sou vermelho. Tá, e agora o que que tem que fazer? Start map? Vamos lá. Eu nem quero saber de... Então clica aí, man. Ué? Eita, a gente foi... Man. Ah, agora eu tô aqui, man. Tá, então é isso aí. É o azul, man, contra o vermelho. Né, meu bebê? Né? Azul contra o vermelho. Ah, tá. Tá, e como é que a gente vai começar? Ah, tá. Tá. Relaxa, né? Stuckzinhos é o rei do Minecraft. Não, aí... Sai daqui, mano. Bom dia, meu bebê. Bom dia. Ah, mano, não faz. Vai logo, vai. Eu vou esperar parar agora. Não tem que esperar. Bunda, burro. Será? Burro. Não, aí. Será que não, né? Tem que esperar sim. Eu não sei. Deixa eu ir primeiro. Sai daí, ô cagão de regra. Vai lá, meu bebê. Aqui, ó. Ah, vou morrer. Não tá no game. Ô, bundão, tem que colocar no game mod. Mod difficulty, né? É, né, bundão? O que que tu acha? Ah lá, querendo que eu morresse. Não é? Deixa eu ver. Ah, já tá no piso. Ah, sei lá. Não sei. Deixa eu tentar, vai. Tá, ó, fazendo vou conseguir arte. Fica aí, Pelíquia. Não pega meu caminho, Ai, tá? Ai, meu Deus do céu. É muito difícil fazer isso aqui, mano. Pelíquia. Pensei que era mais fácil, mas não. Aí, velho. Ah, o cara não pula. Eita, velho. Vai lá, deu novo, Jota. Pelíquia, calma, Pelíquia. A Pelíquia não tá. Ela tá estressada aqui, ué? Gente. Consegui. Ué, por que eu saio, mano? Eu saí dali e não é porque eu quero. Ai. Morreu bem podre aqui. Eu morri. Nossa, eu morri bem podraço, velho. Vai. Opa, tudo bem, Stux? Ok, cheguei, tô aqui. Ah, mentira, Jota. Mentira, mano. Ai, mano, eu tô bem. Mentira, não, Pelíquia, não. Mentira. Ai. Vai, tenta aí. Depois eu tento. Vai, vou esperar tu tentar. Eita, pega. Eu acho que a gente não pode estar no game mod zero, não. Acho que a gente tem que estar no game mod adventure. Será? É. Ó. Eita, peraí. Progresso, né, Pelíquia? Não morde as coisinhas aí, Pelíquia. Não morde as coisinhas. Tá? Adventure, man. Adventure. E eu vou passar e vou ganhar twist. Já passou? Passei aqui. Ah, é que eu tava colocando ali o modo adventure, né, mano? Eu tô com muito. Ah. Eu tô com muito meio. Um coração só e eu vou morrer se eu cair. Oh, eu pulei demais, velho. Ai, que saco. Eu vou morrer se eu cair. E agora, Jota? Mano, eu vou dar um spawn point. Ah, não dá spawn point, senão aí vai bugar o jogo. Não vai, não. Ah, vai bugar o jogo, doidão. Se eu bugar, bugou. Se eu bugar, bugou, man. Meu, tá, beleza, olha, tô aqui. Pelíquia. Vai. Pelíquia. Assopra, Jota, assopra! Relaxa, bebê, relaxa. Ah, morri, man. Morreu? Quer dar TP? Pode dar TP, mas a polícia... Não, não vou dar TP, eu quero fazer isso aqui. Não, eu não vou dar TP, ó, Jota. Isso daí é coisa de idiota. É coisa de perturbado, né? E é isso aí, é galera. Coisa de gente noob, mano, né? Já deixa... Opa, tudo bem? É coisa de noob, né? Opa, meu... Não, eu passei, juro por ti. Ó, eu dei um tapa aqui, meu, calma aí. Opa, beleza. E agora a gente tem que pular um tapa, lá, né, galerinha? Nossa, deu um tapa, meu. Calma aí. Deu um tapa. Ai! Nossa. Ah, tá. Tinha que cair aqui, beleza. Que susto. Deixa eu... Não, mas tu falou que são os 99 mapas e tudo mais, blá, blá, blá. Eu esqueci de falar esse blá, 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 mano, mas é porque... parabéns aí, né, meu querido? É, galera, então, é o seguinte, são 99 mapinhas, e se vocês quiserem mais, comentem aí, porque eu quero saber se vocês querem mais, né, meu bebê? Temos que saber se vocês querem mais. E vocês viram que parece que eu tô todo largado aqui, galera, na cadeira aqui, mas é porque eu tô com meu bebezinho aqui na cadeirinha, né, meu gente? Não, todo largado tá o teu servidor, né, o bundão? Nunca vi, nunca nem vi, meu servidor não nunca larga. Nunca nem vi, né? Ah, tá vendo ali o progresso do servidor, mano, do mapa progresso? É o tanto que a gente já passou. Sim, muito legal, né? Vai dizer, nossa, muito bonitinho. Nossa, eu não consigo fazer o pulo aqui, velho. O pulo do jubileu. Esse daqui é mais difícil, mano. Calma. Passei, bebê! Ah, relaxa.
Calma aí. Ai, eu quase passei também. Calma. Ai, caraca. Opa, tudo bem, meu querido? Ah, eu acho que eu entendi. Ah, tem que começar aqui, ó, bebê. Ah, é. Eu nem tinha me visto. Nossa. Eu pensei, bah, entendi. São blocos invisíveis, mas nem isso. Opa, meu querido, desculpa aí. Tudo bem, o cara me derrubou ali, né? Ai, velho. Não, oh, nada a ver. Não me derrubou. Ih, passou. Ai, calma. Ai, pulei. Nossa. Ah, ó, Jota, eu vou morrer, mano. Barra dificulty. Eu tô achando que tu tá me tirando, mano. Eu não fiz nada, eu não fiz nada. Eu botei no peaceful. Já tá no peaceful. Desculpa, galera. Fazer os vídeos, Tux. Fazer os vídeos. Não, não sei qual é. Não, não, é fazer live. Fazer live. Sério? Mas era live, fazer live. Você quer fazer live. Ai. Ih, tá morrendo demais aí, hein, Jota. Tô vendo que é um nobizão daqui. Tux, eu caí lá no jubileu, velho. Mentira. Aham. Nossa. Ah, what the fuck, bro? Peraí, Tux, vou ter que dar um TPzinho aqui. Ah, entendi. Ah, não. Vai. Vou ter que dar um TP. Ah, Jota, aí é sem graça, né? Aí é sem não, graça, não pode né? fazer mas isso aí. Não tem como fazer. Onde é que, de onde é que veio? Eu nem sei de onde é que veio, não sei pra onde vai. Eu sei que eu tô indo, né? O cara mal perdido no mapa, man. Perdido, né? Tá, e agora? Ah, Jota, tu foi errado também. Não, é pra lá. Oi? Não? Isso tu quiser muito ninja, man! Ninja man, velho? Fala sério. Não, fala sério. Ah, eu sou muito aqui, ninja, né? Cara. Eu manjo muito do Minecraft. Stux, você manja muito do Minecraft, meu. Nossa, ai, eu pulei. Oi, eu morri aqui. Dá uns spawn point aí, mano, pra você voltar. É, tem que dar pra spawn point, mano, senão o joguinho fica bugado, cara. Eu volto tudo. Ou será que é pra ser assim, tipo, se tu morre, tu volta tudo? Era pra ser muito hardcore e aí o bichinho trollou, né? Também tô achando, também tô achando. E agora eu trollei ali no negócio. Olha, Jota, você pulou errado de novo, cara. É aqui embaixo, ó. É ali, né? É, ali embaixo. Ah, ó, tu vem aqui, total. Aí tu faz isso aqui. Aí tu pula. Desculpa. E lá vem, lá vem. Começou, lá vem. Né? Começou. Eu gosto quando eu começo com as coisas. Meu áudio tá estragado assim? Tá muito longe? Eu não sei se tá longe. Não, man. Tá de boa, man. Tá, calma aí. Nossa, velho. Oi, eu tô achando que eu tô te humilhando aqui nesse joguinho, velho. Provavelmente, velho. Provavelmente. Você quer dar um time set aí, mano? Quer dar um time set? Não tô muito afim, eu não, sinceramente não consigo. Dá um time set day aí pra nós. Tá bom, man. Por favor. Time set day. Tá aí, man. Por que que eu não consigo? Eu escrevi day com dois itens. Eu não consigo entrar, velho. Não consegue entrar onde? Ali, no buraquinho. No buracoso. Ah, mentira. Tu tem que voltar. Tu tem que pular bem na hora, mano. Tem que ser esperto. Ah, consegui. Nossa, demorou, velho. Spawn point. Spawn point, né? Né, Pelique? A Pelique tá aqui, muito felizinha, né? A Jota. Desculpa, eu tô muito feliz com a minha amiga. Nossa, que da hora esse mapa aqui. Não, na moral. Vou te esperar aqui, a Jota. Vou te esperar aqui. Pode esperar que eu tô pertinho agora. Ninguém me segura, né, Pelique? Pelique é que sabe que do... Isso aí, man. Louco. A Pelique que tá vendo aqui, ela tá com vergonha, né, do papai que ela tem. Porque ele fica muito tite, né, meu? Porque ele não consegue passar as coisinhas. Ai, mano... Nossa, ô Pelique, por favor, respeita aqui. Ela tá, gente, ela ô, tá... Ô, louco, Jota. E aí, man, cadê tua mãe? Quase lá, meu bebê, quase lá. Tô te esperando. Quase lá, é meu... que tu não pode dar TP em mim, senão vai estragar o jogo pra ti. Tá bom. Ué, cadê? Ah, tá. Opa, tudo bem? Agora... Man, man! Se eu cair aqui, eu acho que e eu vou... E aí, man? E aí? Tudo bem? Tem que fazer o parkour, né, doido? Tem que fazer o parkour. Óbvios, né, mano? Óbvios, né, man? Aí tu não tá entendendo as paradas. Eu morri, mano. Morri. Muito legal. Muito morri. Tá, ó, mano. Nossa, mano, eu tô jogando demais isso aqui. Cara, parkour deveria ser o mapa que... As coisas que... Obrigado, gente. Não, isso não. Acho que não. Acho que você tá indisponível pra falar. Tá, isso aqui, onde é que você tá? Ô, louco. Bom dia, meu querido. Mano, qualquer pulo, eu tô levando dano. Você tá levando dano. É porque isso é ruim, né, velho? Isso é ruim. Olha isso, velho, como é que eu vou... Mentira que tu conseguiu. Eu consegui, cara. Consegui. Tá safe. Agora pra cá? Vai lá. Vou te dar um empurrãozinho. Tá, então me empurra pra lugar nenhum. Vai lá, man. Mas esse AJ é muito mágico, né, velho? É um mágico de osso. Vai, mano, cuidado. Eu não entendi agora, não entendi. Eu realmente não entendi. Ué? Eu acho que tem uns blocos invisíveis agora é real. Eu também tô achando que é bloco invisível. Não. Não, eu tô achando que é bloco invisível. Mas aonde que teria os blocos invisíveis?
os blocos invisíveis. É, tem bloco invisível, man. Oh, vou te dar um TP aí, man, que eu esqueci, man. Ah, man, nossa, man, tu... Não, tranquilo aí, man. Mano, eu não sei onde é que vai ter, velho, não sei. Mas, galera... Mas tu não tá no... Caraca, eu quase morri aqui. Aqui, aqui, eu consegui, eu achei. Ah, já sei. Nossa, ó, Jota, já sei quais são os blocos. Qual? Só se liga. Meu Deus, ah, eu sou muito ninja também. Do Minecraft, velho. Achei também, nossa, muito interessante. Nossa, eu sou muito ninja do Mineman. Mas eu não consigo entrar, meu, acho que eu vou ficar triste. Buguei a porta aqui. Vai lá. Ah, mano, são os blocos de luz? Eu tô ligado, mas eu não sei como é que eu... Não tá ligado não, você é burro. Nossa. Nossa. Aí, ó, tô conseguindo. Então, galera, é o seguinte, esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido, porque foi muito bacana gravar aqui esse mapinha. Se vocês quiserem mais, né, a gente continua aqui o azul contra o jubileuzinho ali, né? E é nóis, tá bom? Ah, eu vou ter que dar um TPzinho agora nesse, né, porque eu trolei. TP Stux. Não, nada a ver, mas irmão. É isso aí, pessoal. Muito obrigado. Até o próximo vídeo. Tá, tchauzinho, Stux. Falou, gente. Valeu, obrigadão. Tchau, pessoal. Tchau. A Felica tá aqui embaixo, mas ela tá mandando um tchauzinho pra todo mundo, tá bom? Então é isso aí. Tchau, tchau. Fui. Valeu.